sei se eram os antigos que diziam em seus papiros. Papillon já me dizia que nas torturas toda a carne se trai, que normalmente, comumente, fatalmente, felizmente, displicentemente, o nervo se contrai. Paraquedas nas casamatas, caso vivas, caso morras. E nos delírios, meus grilos temer o casamento, rompimento, sacramento, documento, como um passatempo, quero mais te ver. Chamo o padre Ciso para me benzer.